mais um vídeo se iniciando aqui no nosso canal e dessa vez eu quero convidar todos vocês para junto comigo fazermos uma viagem a uma cidade aqui do Maranhão chamada São João do Soter. Estarei compartilhando com vocês cada detalhe, cada momento dessa viagem e eu conto com vocês. Quero desde já agradecer a todos os inscritos, você que tem comentado, você que tem compartilhado, você que tem curtido e até você que ainda não é inscrito, mas está acompanhando aí todo o nosso conteúdo. Nesse momento, estou saindo da minha casa, né? Como eu falei para vocês, estarei compartilhando os detalhes da nossa viagem, beleza? Saio daqui com cuidado, né? Fechando o portão. Indo para São João do Soter. Estaremos ali ministrando a palavra de Deus. Acreditamos que será noites de grandes bênçãos. E aqui eu tô saindo de casa, né? Para-brisa aí trincado, mas beleza, tá valendo. Vamos lá. Na proteção de Deus, porque Ele que guarda a nossa entrada e a nossa saída desde agora e para sempre. E nós já estamos aqui na BR, saindo de São Luís. Para quem não conhece, São Luís só tem uma entrada e uma saída. Então, se você quer entrar ou sair de São Luís, você só entrará e sairá através desta BR, a BR-135. Mas lembrando que você tem uma outra opção para entrar ou sair de São Luís, que é por água, tendo em vista que São Luís é uma ilha. Então, se você quer entrar e sair de São Luís por outra via, só se for por água. E daqui para São João do Soter, nós estaremos passando por várias cidades, onde eu estarei compartilhando cada detalhe dessas cidades para vocês. Estamos aqui na BR-135. Estou aqui com meu companheiro, né? Esse carro que por vários anos tem me conduzido aí por várias cidades, não só do Maranhão, mas também por esse nosso Brasil. Pode ser que você não saiba, mas eu já fui caminhoneiro. Trabalhei por vários anos em Ubitrem, onde consegui conhecer, através desta profissão, várias capitais do nosso Brasil. Era um sonho que eu tinha, era ser carreteiro. Até hoje amo caminhão. Quando eu olho ainda me arrepio, dá uma emoção. Mas Deus me chamou para outro fim, para exercer o ministério da palavra. Então Ele me tirou das estradas como motorista profissional para estar fazendo a sua obra. E eu sou grato a Deus por isso, porque eu amo de fato pregar o evangelho. Estamos aqui na estrada e eu quero compartilhar com vocês isso. Cada detalhe, o que é de fato uma viagem, o que nós fazemos, onde nós paramos. E vocês estarão acompanhando isso em tempo real. Eu dei uma parada aqui no campo de Perizes. Para quem não conhece, esse campo aqui já foi palco de muitos acidentes. Muitas famílias perderam entes queridos aqui nesse campo. Antigamente, as pessoas só tinham acesso a São Luís através desta via aqui, ó, que eu vou mostrar para vocês. Antigamente, a estrada para sair e entrar em São Luís era só essa aqui, ó. Hoje não, hoje nós temos essa nova estrada por onde esses carros estão passando e por onde eu também estou seguindo viagem. Eu quero compartilhar com vocês aqui uma mania que eu herdei quando eu era motorista carreteiro. A mala do carro já está aberta, lógico. Isso aqui é pretinho. Aqui estão os produtos Marita, né? Lógico. Ó. Eu herdei isso aqui quando eu era motorista carreteiro. E eu conservo isso hoje no meu carro, né? Para colocar aqui
pretinho nos pneus, beleza? Tá vindo um carro ali, não sei o que é, mas deixa eu ver o que esse rapaz tá querendo. Eu não mostrei pra vocês esse carro que estava se aproximando? E eu fiquei aqui, tô até arrepiado, emocionado. Ó, quem tá aqui, ó. Meu amigão, pastor Josafá, mas tá em pecado, viu? Chegou em São Luís e não me avisou. Mas só que... Eu sabia que tu viaja bastante. A minha vinda foi ontem, já tô retornando agora. Ele não se esconde de mim. Aí ele me olhou aqui, o seu carro parou. E eu fiquei até com medo. Meu Deus, será que eu vou ser assaltado aqui no campo de Peris logo? E nada. Aqui é o pastor Josafá, meu irmãozão. Aqui é o irmão dele. Nome? Jessé. E é isso aí. E por coincidência, pastor, é de Caxias. E eu tô indo pra São João de Sota, como eu já compartilhei com vocês. E provavelmente nós estaremos juntos até Caxias. Beleza? Muito bom aqui reencontrar meu grande amigo. Já estamos entrando na primeira cidade. Depois que saímos de São Luís. Bacabeiras. Cidade pequena. No entanto, com um futuro muito promissor. Aproximadamente, eu acho que uns 50 quilômetros, mais ou menos, de São Luís, pra cá, pra essa cidade. Acabamos aqui de subir o viaduto, estamos descendo. Essa aí é a cidade, tem pra cá também. Como eu falei pra vocês, não é aquela cidade, né? Mas... uma das cidades que compõem o estado do Maranhão, beleza? Passando por mais uma cidade, dessa vez Santa Rita, e só lembrando que como essas cidades são cruzadas pela BR-135, vocês só conhecerão uma parte das cidades, né? Que todas as cidades que são cortadas por BR, a sua maior área estão nas ruas, né? Você entra para a direita, para a esquerda, e é aí que você de fato conhecerá as cidades. Então, eu estou compartilhando com vocês aqui a parte onde passa a BR dentro das cidades. Então, já estamos já saindo de Santa Rita. Mas é uma cidade de um tamanho razoável, uma quantidade também razoável de habitantes. E agora vamos parar para quê? Para quê? Para quê? Para almoçar, lógico. Tô aguardando agora ali meus passas de viagem. Ó, a comidinha ao preço, 18. Você escolhe self-service ou rodízio. Fica ao seu critério. Vou botar aqui na sombra, né? Que nós somos filho de Deus. E os passa chegando ali. Ó. Tá apitando o farol pra desligar. Vamos ver o horário. Tá na hora, né, galera? Uma da tarde. Aqui é o... é o local do almoço. Chegaram aí a turma boa aí, ó. É isso aí. Chegou a hora de matar quem está nos matando. Fome. É nóis. E como eu sei que vocês são curiosos, eu falei que nós paramos para almoçar. Aí você pode estar dizendo assim: sim, mas aí, cadê o almoço que a gente não viu? Tá aqui, ó. Meu prato. Nada de carbo, muita proteína.
prato do chefão aqui, ó. Um pouquinho de carbo, né? Na hora. E aqui é. Como é o nome dele mesmo? Jessé. Mas ele parece muito com o Josimar, né? Misericórdia. E aí o pratinho do homem aí. E o bom daqui é porque você pode repetir, né? Então, pra quem tem assim um apetite bem avivado, você pode repetir quantas vezes você quiser. Muitos caminhões parados. E uma dica, viu? Quando vocês verem muitos caminhões parados, é porque a comida é boa. Beleza? Olha aí. Acabamos de chegar agora em Itapecuru. Itapecuru Mirim. Nós temos dois acessos para ir para São João do Soter. Eu poderia ter ido por Miranda, São Mateus, para sair em Peritoró. Só que a estrada lá está péssima, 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 péssima. Optamos vir por aqui. É um pouco mais longe, mas em compensação a estrada está muito melhor. Não está 100%, mas em comparação a outra estrada, está 100%. Então aqui é a cidade de Itapecuru Mirim. Vocês já conseguem perceber que é uma estrutura melhor do que as demais. Já passei muitas vezes por aqui. Na verdade, esse trajeto que vocês estão vendo comigo é um trajeto que eu já passei N vezes. Já são muitos anos, né, na estrada, tanto como caminhoneiro, como também como pregador da palavra. Fiquem um pouco aí vendo mais da cidade. Eu vou tentar me lembrar que BR é essa daqui. Não sei se nós estamos ainda na 135. Na verdade, nós não estamos mais na 135, estamos em outra BR. Eu vou descobrir aqui porque eu esqueci. Aí eu compartilho com vocês, beleza? Passando agora por outra cidade, Vargem Grande. Para a esquerda aí, ó. Você vai literalmente para dentro da cidade. E nós podemos dizer assim, né, que estamos passando por fora da cidade. No vídeo anterior eu tinha esquecido, né? Não lembrava qual era a numeração dessa BR. Essa BR aqui é a 222-222. Então a cidade está para cá, para nossa esquerda. Vocês perceberam aí o novo visual de óculos? Só para diferenciar um vídeo aí do outro. Beleza? Então aqui é Vargem Grande. Lá na frente nós sairemos da BR 222 e pegaremos uma MA que nos levará para duas cidades, Coroatá e Peritoró. Beleza? Então daqui a pouco, com a permissão de Deus, estaremos em Coroatá. Com óculos ou sem óculos? Estamos agora aqui na cidade de Coroatá. Como eu falei no vídeo anterior, vocês não terão assim uma noção 100% da cidade, mas aqui é Coroatá. Como eu mostrei em um dos vídeos, acidentalmente me encontrei aqui com ele, pastor Josafá, que foi até São Luís visitar o seu irmão Josimar, que se acidentou. E aí vocês viram no vídeo que eu estava na BR parado no campo de Perizes. Ele me reconheceu, parou. Ele estava com o irmão dele, o Jessé. O Jessé mora em Codó. Então o pastor ia de Codó para Caxias. Ia ficar em Codó, pegar um carro para ir para Caxias. Como Caxias faz parte do meu percurso, aí nós unimos o útil ao agradável, não foi, pastor? Sim, é verdade. Eu ia passando, não imaginava jamais para onde que esse santo ia. E resolvi parar e deu
essa unidade maior. Junto viajarmos um percurso aqui de 130, 140 quilômetros. É isso aí. Eu, pastor Josafá, nós somos amigos há mais de 20 anos, muito tempo. É o irmão, amigão mesmo do coração, uma pessoa que a gente ama muito, respeita, a família dele. Para vocês terem noção, os filhos dele me chamam de tio e tomam literalmente bênção para mim. Só não o Jonathan, né? Que aí tá barbudão, não quer mais tomar, mas o Jorge, a Débora, tomam bênção para mim. Então, eu estou indo com a companhia dele e a companhia de vocês, passando por Coroatá, daqui a pouco Peritoró, com a permissão de Deus. Não é isso, pastor? Amém. Eu tava estranhando, porque o Maranhão tá chovendo muito. E de lá até aqui ela não tinha visto uma gota d'água. De repente, olha só. Baixo d'água. Não sei até que hora vai ficar chovendo, mas eu acho que já vai limpar, porque ali, ó, já estão as nuvens. Esse é o nosso Maranhão, abençoado por sol e chuva. Acabamos de chegar em Caxias. Aqui é o shopping de Caxias. Exatamente. Eu vim deixar aqui meu amigo, né? Que daqui a pouco estarei indo para São João do Sota, como vocês estão acompanhando. E aqui é a princesinha do sertão, não é isso? Exatamente. Caxias, Maranhão. Aqui é um dos bairros. Isso, aqui é a Coab. Aqui tem quantos mil habitantes? 200 mil? Sim, as pesquisas afirmam 200 mil. Então aqui tem 200 mil pessoas, 200 mil habitantes. Uma cidade bem significativa, né? Em termos de habitantes. Também bem desenvolvida. Vocês viram que logo na rotatória ali está o shopping, né? Eu já conheço aqui Caxias há um bom tempo. Direita, esquerda? Fiquei perdido porque ele pegou um caminho aqui que eu não conheço. Que é o condomínio, né? É, muito belo. Bacana, ó. Aqui à esquerda. Caxias, Maranhão. Uma cidade histórica, né? Cidade histórica. Aquele local que eu fui, que eles restauraram, né? Onde tem aqueles patrimônios lá tombados, né? Sim, é o Morro do Alecrim. Isso, e dá pra ver a cidade quase toda, né? Exatamente. É isso aí. Conforme foram transcorrer, nós estaremos mostrando aí os detalhes dessa cidade histórica, Caxias, princesinha do sertão. Acabamos de chegar na cidade de São João do Soter. Graças ao nosso bom Deus, chegamos em paz e em segurança. Vocês que acompanharam aí desde a nossa saída de São Luís a essa cidade, quero avisar para vocês que chegamos. 467 quilômetros. É isso aí. Como estarei passando 2 a 3 dias aqui nesta cidade, nós estaremos subindo para o nosso canal alguns conteúdos que estaremos extraindo de dentro desta cidade, consequentemente da sua população. Então não se esqueça de se inscrever no nosso canal, curtir, comentar, compartilhar. Vamos fazer com que esse canal alcance o maior número de pessoas possíveis. É isso aí. Deus abençoe todos vocês e estamos juntos.